tesouro. Vespa fabricando mel. Guarda o teu tesouro, joia marrom, raça como nossa dor. Nossa linda juventude, páginas de um livro bom. Canta que te quero, cais e calor, claro como só raio, claro como só raio. Boa noite a todos, paz do Senhor. Nós estamos reunidos nessa noite para a realização da cerimônia religiosa com efeito civil
dos noivos, dos nubentes, Fábio e Hermínia. E para tanto eu preciso indagar a todos se alguém conhece algum fato que impeça essa cerimônia, que fale agora nas formas da lei. É de sua livre e espontânea vontade casar-se com a Hermínia? Hermínia, é de sua livre e espontânea vontade casar-se com Fábio? Convido ao meu secretário ad hoc, Tiago, por favor, para fazer a leitura do termo de casamento. Boa noite a todos. Termo de casamento religioso com efeitos civis. Aos 20 dias de outubro, 10 de 2018, às 17 horas, na cidade de Vila Velha, Espírito Santo, cerimonial Casa de Luca. Nessa cidade, perante mim, pastor Robson Belisário Couto, celebrante e as testemunhas, Isaías Pignaton Júnior, nacionalidade brasileira, estado civil, casado, idade, 46 anos, profissão, técnico e instrumentação, residente em Avenida Braúna, Colina de Laranjeiras, Serra, Espírito Santo. E Edna Cláudia Firmino Pignaton, nacionalidade brasileira, estado civil, casada, idade 44 anos, profissão artesã. Residente em Avenida Braúnas, Colina de Laranjeiras, Serra, Espírito Santo. Após habilitação na forma da lei civil e do ritual evangélico sobre o regime de separação de bens, receberam-se em matrimônio os nubentes Fábio César e Hermínia Maria Almanfre Pignaton, que passa a adotar o nome de Hermínia Maria Almofren Pignaton. O noivo, Fábio César, nacionalidade, brasileiro, natural de São Vicente, São Paulo, nascido em 13/4/1973, estado civil, divorciado, profissão, supervisor de segurança do trabalho, domiciliada e residente na cidade de Vitória, Espírito Santo, filho de Jaime César e de Maria Alves. A noiva, Hermínia Maria Almofrei Pignaton, nacionalidade brasileira, natural de Vitória, Espírito Santo, nascida em 11/4/1984, estado civil, solteira, profissão, técnico de enfermagem do trabalho, domiciliano e residente na cidade de Vila Velha, Espírito Santo. Filha de Isaías Pignaton e Antônia Almonfre Pignaton, nacionalidade brasileira. Os nubentes apresentam a certidão de habilitação na data de 17 de outubro de 2018. Para constar, foi lavrado o presente termo e registrado no livro próprio e servirá de prova para o registro do casamento no registro civil e que vai assinado por mim, celebrante, pelos nubentes e pelas testemunhas. Isaías Pignaton Júnior e Cláudio.
No livro do Gênesis, no capítulo 2, a partir do verso 18, diz assim: Então o Senhor Deus declarou: Não é bom que o homem esteja só. Farei para ele alguém que o auxilie e lhe corresponda. Verso 21. Então o Senhor Deus fez o homem cair num sono profundo. E enquanto este dormia, tirou-lhe uma das costelas, fechando o lugar com carne. Com a costela que havia tirado do homem, o Senhor Deus fez uma mulher e a levou até ele. Disse então o homem: Esta sim é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque do homem foi tirado. Por essa razão, o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e eles se tornarão uma só carne. Vamos orar? Senhor, nós estamos reunidos neste cerimonial, agradecidos ao Senhor por esse dia lindo que o Senhor nos tem concedido. Meu Deus, em especial na vida do Fábio, da Hermínia, quando eles estão aqui neste lugar para receberem as bênçãos do Senhor nesta cerimônia. Meu Senhor, pedimos a Tua graça, a Tua presença conosco aqui, e que a mão poderosa do Senhor esteja estendida sobre esse lugar. Oramos em nome de Jesus. Amém. Os que podem se assentar, por favor, tome assento. Nós vamos ficar aqui. O casamento é algo especial, nasceu no coração de Deus. O próprio Deus, lá na criação, lá no princípio, ao ver o homem sozinho, disse: não é bom, não é bom que o homem esteja só. Vou fazer uma companheira, vou fazer alguém que esteja ao seu lado. E passaram-se os anos, tempos, milênios, e Deus viu Fábio só. E disse: não é bom o Fábio ficar sozinho. Vou preparar alguém. Preparou a Hermínia. E nesta noite vocês estão aqui, diante de Deus, diante das testemunhas, diante dos familiares, dos parentes, dos amigos, dos irmãos em Cristo, para nós juntos nos alegrarmos no Senhor. E celebrarmos ao Senhor nesta noite por esta realização, por algo especial que nasceu no coração de Deus e que hoje se concretiza na vida de vocês. O casamento é algo tão especial que o próprio Jesus, ao iniciar o seu ministério, inicia a realização de um milagre num casamento. Não existe uma receita para que se tenha um casamento bem sucedido. Mas a Bíblia traz princípios, a Bíblia traz valores, a Bíblia traz ensinamentos que, se nós observarmos, nós teremos um casamento bem sucedido. E eu anotei aqui alguns princípios, vou ser breve nas minhas palavras, para que você, Fábio, para que você, Hermínia, estejam sendo guiados pelo Senhor, para que vocês estejam sendo orientados pelo Espírito Santo e que tenham um casamento feliz, abençoado. E é isso que nós queremos, é isso que vocês querem, que a família quer, né? Vocês chegaram aqui felizes e serão mais felizes na vida de casal, na vida da família que vocês iniciam. Então, anotei aqui 5 princípios. Primeiro, que precisa ter paciência e perseverança. Né? São, por certo, vão surgir situações de provação durante o casamento de vocês. E nós que trabalhamos com famílias, a gente vê muitas vezes casamentos sendo desfeitos por coisas tão pequenas, tão banais, que se perseverassem, se
permanecesse, se tivesse um pouquinho mais de paciência, resolvia tudo. Então é necessário ter paciência, é necessário ter perseverança. A Bíblia traz esses princípios, o apóstolo Tiago, ele fala a respeito disso. É necessário ter perseverança. Pode acontecer no decorrer, no curso do casamento de vocês, né? Situações em que pensam em desistir, não façam isso. Perseverem. Pensem no que Deus preparou para vocês. No que Deus tem preparado em estar juntando vocês, em estar fazendo com que vocês estejam juntos nessa caminhada. Lembre sempre que o Salmo 46, ele diz que o Senhor é o refúgio, é a fortaleza, é o socorro bem presente na hora da provação, na hora da tribulação, né? Então é necessário ter paciência. Hermínia, paciência com Fábio. Fábio, paciência com Hermínia. Perseverança, né? Persistência, resiliência. Os dois juntos caminhando, trilhando nessa caminhada que ora inicia. É necessário agir com sabedoria. Sabedoria é outro princípio bíblico. Também o apóstolo Tiago fala a respeito disso. No livro de Provérbios, diz que bem-aventurado é o homem que acha, que encontra a sabedoria. A palavra do Senhor diz que se a gente quer sabedoria, se vocês precisarem buscar sabedoria, busquem no Senhor, naquele que é o Pai da sabedoria. Sabedoria que vocês vão precisar para administrar o relacionamento de vocês, administrar as contas, né? Administrar os planejamentos, os sonhos, tudo que vocês já vêm conversando e que vão, a partir de então, conversar mais a respeito do futuro de vocês. Peça ao Senhor sabedoria. Peça ao Senhor para iluminar vocês, para orientar nesta caminhada. Um outro princípio que é necessário é a humildade. Os antigos usavam um termo assim, dá o braço a torcer, lembra? Ou seja, reconheça, né? E no casamento não existem perdedores. Nos conflitos, nos embates que muitas vezes acontecem, nos problemas que aparecem, vocês dois juntos precisam pelejar juntos, trabalhar juntos, pensar juntos no realizar do sonho de vocês, e tudo isso com humildade. Eu sempre digo que nós nunca perdemos por sermos humildes. O Senhor Jesus nos deixou o exemplo, né? Ele diz, eu sou manso e humilde. Aprendei de mim que sou manso e humilde. Então, é necessário a humildade para que vocês tenham um casamento abençoado, um casamento bem-sucedido. Saber pedir perdão, saber conversar com humildade. Tem um verso na palavra de Deus escrito pelo apóstolo Paulo aos Efésios, no capítulo 4, no verso 26, que diz assim: não se ponha o sol sobre a vossa ira. Ou seja, não vão dormir com o coração triste um com o outro. Resolva, converse. O diálogo, ele é muito necessário na realização de um casamento bem-sucedido. Então, sejam humildes. Outro princípio para que vocês tenham um casamento muito feliz, e que vocês já estão praticando isso, mas precisa mais: exercitar, priorizar o amor. O texto do apóstolo Paulo, escrito aos Coríntios, no capítulo 13. E eu quero ler esse texto. O casamento é algo especial. Quando o apóstolo Paulo escreve aos Coríntios, no capítulo 13, ele diz assim: o amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata,
não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca perece. Então, priorize o amor. Porque vocês priorizando o amor, os outros princípios todos serão fáceis para praticar, para exercitar. Porque o amor tudo suporta, o amor tudo sofre, o amor ele é para sempre. Exercitem, priorizem o amor, pois o amor tudo suporta. E por fim, último princípio é edificar o casamento de vocês sobre a rocha, sobre Jesus. O casamento edificado sobre a palavra do Senhor, edificado sobre Cristo, tendo Jesus como fundamento. Podem vir tempestades, podem vir situações difíceis, ainda que ela seja tocada pelos ventos fortes, mas ela não vai se abalar. Ela não sofrerá o abalo, porque Cristo e a sua palavra é que nos dá sustento, é que fortalece o casal, é que fortalece o casamento. Cristo vai ser o porto seguro, é o porto seguro do vosso casamento. Nesse caminhar, nesse trilhar de vocês, colocando Jesus à frente, sempre buscando em Cristo, né, a solução dos problemas, o auxílio na fé, na vida espiritual de vocês, Deus estará fazendo com que o casamento seja bem sucedido. Jesus, ele estando no casamento, ele resolve tudo. Nas bodas de Caná, no problema que surgiu naquele dia, Jesus estava lá e ele trouxe a solução. Que vocês possam seguir esses conselhos. Muita paciência, muita perseverança, muita sabedoria, buscando humildade, com humildade, priorizando o amor e, sobretudo, tendo Jesus Cristo, tendo o Senhor Jesus como base, como fundamento do vosso casamento. Que Deus em Cristo vos abençoe, no nome do Senhor. As alianças, por favor. Eu sempre achei difícil entender como duas vidas podem se tornar apenas uma. Mas quando eu te encontrei, eu te amei e o milagre aconteceu. E então eu entendi que Deus tem sempre um plano para nós. É preciso paciência e ouvir sua voz. Que será que o meu quando... Fábio, você promete diante de Deus, dessas testemunhas, receber a Hermínia como sua legítima esposa para viver com ela, conforme foi ordenado por Deus na instituição do casamento, prometendo amá-la, honrá-la, consolá-la, protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem? Sim. Hermínia, você promete diante de Deus e dessas testemunhas receber a Fábio como seu legítimo esposo para viver com ele, conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento, prometendo amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo,
ajudá-lo a cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Sim. Sim. Fábio, usando essa aliança como símbolo de nossa união, eu me caso com você, unindo meu coração ao seu e a minha vida à sua, tornando participante de todos os meus bens. Irmão Fábio, com este anel, eu selo o vosso casamento em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Hermínia, usando essa aliança como símbolo de nossa união, eu me caso com você, unindo meu coração ao seu e a minha vida à sua, tornando-a participante de todos os meus bens. Hermínia, com esse anel, eu selo o vosso casamento em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nós vamos orar mais uma vez, se for possível, convido todos a se colocarem de pé. Senhor, nós estamos diante de Ti, agradecidos pelo privilégio que o Senhor nos concede nesta noite. Aqui estão, Senhor, o Fábio e a Hermínia, neste ato tão sublime em suas vidas. Estes anéis que é o símbolo da aliança, do compromisso que eles fazem diante do Senhor. Consagro a Ti, meu Deus, e coloco diante da Tua presença. Fortalece os Teus filhos, ajuda-os a cada dia mais permanecerem firmes na Tua presença. Eu oro e consagro ao Senhor, em nome de Jesus. Amém. Muito bem, visto que os nubentes, os noivos, irmão Fábio, irmã Hermínia, consentiram ambos em ingressar no estado de matrimônio, diante de Deus e dessas testemunhas, havendo ambos dado o empenho de sua fé e palavra um ao outro, o que manifestaram com a união de suas mãos, eu os declaro marido e mulher, casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aqueles aos quais Deus uniu, nenhum homem os separa. Que Deus os abençoe, em nome de Jesus. When the leaves is dark, when the moon
light we see.